Vai. Fala aí, galerinha. Oi, pessoal. Aqui é o João, o J Player. E eu sou o papai do J Player. E eu vou abrir um pacote de Kids Toys. E pode ter o comum, o raro, o ultra raro. Nossa, eu tô muito animado, hein? Agora vamos Já vamos começar a abrir? Então vai, corta lá. Vamos ver o que vai vir aí. Eu preciso de ajuda. Vamos lá. Lembrando que é um Kid Toy da série 1M. Vamos ver o que tem Olha, aqui. essa é só a série 1. E amanhã eu vou estar em uma peça de teatro. Mas amanhã, isso aí é a série. Essa tesoura não tá funcionando, a gente vai Abrir no forceps mesmo. Olha aqui o que tem. Qual que é esse? Extra! Pá, Ué, pera, esse daí é o interrogação, interrogação, interrogação. mais interrogação. Interrogação. Quantos pacotes tem aqui? Ó, primeiro, comum, Ah, gol, raro, ultra raro. olha lá. Olha. Ah, eu acho que são pelas cores. Pelas cores a gente Pera, vai descobrir. primeiro vamos esse daqui, ó. Pera aí, vamos ver qual que é o... Vamos começar pelo comum? Aham, vamos começar pelo comum. Comum que é o verde. Eu não sou... É um puppet. Será? Deixa eu ver. Acho que é. Eu acho que não é um poppet não. Tá muito pequeno pra ser um poppet isso aqui. É um puppet pequeno. Vai. Vai cortando. Ai, é muito duro. Vai, tá saindo. O que será que é? Ai, Você tá animado? tô. Deixa eu te ajudar. Nossa, o que será? O que será que é? É um puppet. É um poppet? É um puppet. É um poppet que parece um polvo. É um povo mesmo, olha a carinha. Olha que É o maneiro. povo da minha escola. É um chaveirinho. É um chaveirinho poppet. Chaveirinho puppet eu posso levar em qualquer lugar. Posso levar pra escola. Que legal. Ele é fofinho? Ele é muito fofo. Meu Deus. Deixa eu ver. Vem. Ó, vou mostrar pro pessoal lá o que é. Ó, um chaveirinho poppet. Olha Um só. chaveirinho puppet. Agora vamos apertar aqui, ó. Olha que gostoso. Ele é cheiroso? É. E não, pai? Então... Ô, papai, ia apertar esse. Olha, esse daí é grandão, hein? Eu nunca tinha apertado um poppet desse tamanho. Meu Deus, eu não... Tá relaxado? Então senta aí pros próximos. Vamos lá. E agora? Vamos deixar aqui. Eu não tirei sorte porque veio 2. Ó, a gente vai no UOU agora. Não, tem 2, tem 2. Tem dois. Ah, esse é um extra. O extra a gente deixa pro final. É o extra. É, eles mandaram um a mais. Depois a gente agradece as pessoas que a gente... da loja que a gente comprou. Ó, Vamos lá. agora é o O uou. UOU. O UOU é o rosa. Esse aqui, ó. Ah, é o uou, é o... Ixi, mas as cores estão bem próximas aqui. Deixa eu ver. Acho que... Qual que você acha que é? Acho que é o Será que rosa. esse aqui é o UOU? Eu também Tá acho. Eu esse O que você acha que é esse UOU aqui? Eu não sei. Hã? Eu não sei. Eu não sei o que. Tá com soluço? Não, eu não sei o que. Não tenho soluço. Não tem soluço? Não, Quer que eu te ajude ou você consegue abrir Eu sozinho? não consigo abrir sozinho, não. Então vamos Meu lá. Deus, essa Você bola. adorou esse daí, né? É, adorei. Vamos lá. Um chaveirinho. E esse aqui? Que é isso? Que é isso? UOU, esse é um UOU mesmo. Pera aí pra gente não quebrar. Aí. Uau. Que legal, eu nunca tinha visto esse. O que faz? Não sei. Vamos descobrir. Mostra lá pro pessoal como que é. Olha, ele é uma bola aqui, é todo montado. Deixa eu descobrir aqui. Acho que ele aperta aqui, ó. Gostoso também de brincar com ele. Eu não entendi nada do que ele É. A gente vai descobrir. Eu também nunca tinha visto É. esse, hein? Vamos Legal. pro... Vamos para os próximos. Agora qual que a gente vai? Para o raro. É raro!
Não, mas não é... Esse daqui é o vermelho. Esse é o outro ovo. Eu acho que a gente fez um pouquinho de confusão aqui, mas tá valendo, É o né? outro ovo. É o outro WoW? É o outro ovo, gente. Olha que vermelho. Esse aqui acho que é o... Tá bom, vamos lá. Vamos abrir esse daqui. Não sabemos qual é, mas não tem problema. No final das contas a gente vai descobrir. Posso abrir? Pode. Meu Deus, eu gostei mais desse daí, ó. O que é isso? Não. Você já viu esse? Eu sabia, meu Deus, é muito satisfatório. É o quê? Meu Que legal! Como funciona esse? Esse daqui é pra mexer as bolinhas, pra trocar de lugar. Mostra pro pessoal. Ó, Olha que legal. Aí Meu, você vai raro girando as mesmo. bolinhas. meu, é raro mesmo. Aí você vai deixando as bolinhas. É raro mesmo. Ele imita uma latinha de refrigerante. Ai, meu E aí Deus, você que vai legal. girando. Gostoso, legal. hein? De mexer nesse. É, legal. Agora legal. vamos pro ultra raro. Ultra raro. É esse aqui? Não, é Não, é esse não. Mas vamos abrir esse aqui antes pra ver o que é. é o outro ovo, é É verdade. outro ovo? Vieram 2 ovos. Vamos lá. Sorte que veio dois ovos. Meu Deus. Eu... Ó, já tô abrindo, hein? Tá. Caraca. Ih, Eu acho que isso aí não é um Mega Spinner, não? Não. O que faz isso aqui? Vamos descobrir. deixa eu abrir. Ele parece uma Que? geleca aqui dentro. É verdade. Será que ele gira? O que faz? Não? Meu, bate nele. A gente vai ter que fazer uma parte 2 para descobrir como funciona cada brinquedo aqui. É cada fidget. É. Agora Olha aqui, ó. Ele sai, isso aqui. é uma geleca, gente. Ó, não tava tão errado quando eu falei que parecia uma geleca, hein? É uma geleca de verdade. Meu Deus do céu. Meu, uma slime. É um slime fantástico. Parece do Minecraft. É verdade, é da cor do slime do Minecraft. É da cor do slime do Minecraft, gente. Dá Legal. pra fazer uma stress ball com isso. Ó, fiz uma stress ball, ó. Muito legal. Meu, até eu faço isso com a minha massinha da minha escola. Agora vamos É ir mesmo? pro Ultra ultra raro. raro. Esse aqui eu acho que eu sei o que é. Não sei se é tão ultra raro, não. Será que é ultra raro esse? Acho que é. Eu gostei dessa slime. Todos são muito legais. Olha só. Tem esse aqui que gira. Tem essa bolinha que aqui ainda não entendi muito bem, mas Eu a gente vai também. descobrir. Então, na parte 2. Esse poppet diferente que parece um polvo. É um Um polvo, polvão. é um polvo, é um polvo. Vamos lá. Outra coisa. Vamos abrir este aqui. Meu slime, meu slime. E nós vamos na tesoura. Posso ir? Pode! Ó, não sabia que meu pai era tão... Um poppet de quebra-cabeça! Será? É um poppet de... O que é esse É um- poppet? É É do Homem-Aranha! ultra raro mesmo. Ó, Caraca, mostra lá, pessoal. olha os pop. Mostra lá, pessoal. Ó. Olha que legal, é do Agora Homem-Aranha. esse daqui. É o extra. Esse aqui é o extra. É o extra raro. Extra raro? Extra raro, eu Vamos posso lá. chamar isso. Então vamos lá, recapitulando o que a gente já tem. Nós temos o poppet de polvo, nós temos a bolinha. Eu não sei o que faz o... Mas a gente vai descobrir esse aqui que gira. A slime, o O poppet do slime do Homem-Aranha. Minecraft e o poppet do Homem-Aranha. Muito E ele é legal. muito bom. Vamos lá, vamos abrir o É próximo. muito bom. Com a tesoura do Hot Wheels. É Vai isso. lá, abre rapidinho. Não é mesmo? É mesmo, agora vamos ver o que é. Uau! Eu acho que é parecido com um cubo infinito, que chama aquele?
é aquele... Eu sei o que é isso. O quê? Isso daqui é lá dos youtubers. É? Que gravam. Que maneiro. Deixa eu ver como funciona. Ó, Ah, ele vai girando. Muito legal. depois eu posso fazer formas com ele quando eu crescer. Perfeito. Você consegue fazer várias formas. Não, não precisa fazer quando você crescer, não. Agora você já consegue, ó. Depois a gente vai desenhar, ele vai fazer algumas formas. Um probleminha sempre acontece, não é mesmo? Mas a gente já tá aqui pra arrumar. Vamos lá, vamos arrumar. Precisa colocar cola Prontinho. nesse vídeo de TikTok. De novo. Vai precisar de uma colinha. Os criadores disso não. Você gostou? O que você achou dos seus filhos? Ai, eu gostei de todos, mas o único que na parte 2 vai ser esse daqui que eu não sei. É. Então é isso. Pessoal, obrigado pra quem assistiu. E O que que Annie, tem que fazer? quem Olha pra câmera pra falar. se inscreve. Quando eu ter 100 inscritos no canal, a gente faz uma parte 2. Isso aí, hein? Então vamos lá, 100 inscritos. Vamos nessa? Inscreva-se. No canal e ativa o sininho. Deixa o like e dá um muito rápido. Sabe por que eu trouxe a roupa do Flash, galera? Valeu, gente. Por quê? Vem dar tchau, pessoal. Tchau, pessoal! Mas ele ia falar, por que você veio com a roupa Por que do você veio Flash? com a roupa do Flash? Porque eu gosto do Sonic.